Style! Ah. Rapaz, eu comprei minha máquina, ela tá tipo boa, assim, bonitinha. Só que eu percebi que não tá rendendo tanto minha colheita porque ela tá toda arregaçada, rapaz. Veio tudo Uai, detonada. joga ela fora, né, Renan? Jogar fora. Tá doido? Jogar É, eu vou fora? te contar, viu, homem? Tá complicado esses caras aqui, mano. Pega a colheitadeira nova, já tá arregaçada na primeira colheita. Isso daqui que você Fabinho, falou que ficaram. você Ah. já arregaçou? Não, ó, deixa eu explicar. Eu comprei ela usada. Ela não veio zero igual a tua, Stanley. A tua foi só nova, a minha veio Ah, usada, rapaz. então o teu máquina é usado, então. É, o meu máquina é usada. Então o que que eu vou fazer? Eu vou ligá-la aqui, ó. Eu vou ir lá embaixo da melosa arrumar ela. A máquina minha aqui, Vai lá, entendeu? mano, vai lá. É, Eu vou mas ajudar você. escolhe a barra de corte aí, homem. Sim, só que primeiro eu vou ter que ir lá embaixo dar uma descarregada na bichinha. Não adianta que tá tudo cheio, homem. Tá tudo cheio? Tá, vocês vão ter que Pô. tirar ali. Eu vou até pegar meu reboque aqui também pra tirar. Se você puder Porque arrumar se uma for máquina falta minha ali. também, eu ia agradecer, mano. O que você precisa fazer na sua? Arrumar Aqui, uma uma máquina bagaça. minha, entendeu? Arrumar ela. Ah, tá, Entendeu? entendeu. Tem que dar uma arrumada nela. É, ela tá. Eu acho que tá precisando. Não, na verdade, acho que não tá, galera. Acho que dá pra segurar a colheita. Depois o Acho que Fabinho dá. arruma pra nós. Mas o Volvo tá cheio, tem que pegar o caminhão do Renan, né, então, velho. Verdade, mano. Fih, eu sou trabalhador demais, rapaz. O que Eu tô você acha que eu invadindo o tô campo fazendo do aqui? vizinho, filho. Eu tô invadindo o campo do vizinho, eu tô bravo. Vou ajudar o Renan. O Renan não, vou ajudar o Fabinho lá, rapaziada. Porque eu não gosto de trabalhar, brincadeira. Tô bravo, rapaziada. Mas Tenta descarregar aí. por que que não quer descarregar? Sabe por que tá penso? Não sei, não tá Acho que aceitando. é, hein? Peraí, deixa eu Pô, o direi. Volvo tá cheio, mano. Tá, Ah, mano, não, tá só no tem caminhão um do Renan. outro lá. Caraca, o Renan, você ideal não tá cansando. não tá. Não tem nada dentro do caminhão, não, né? Não, dei nada não, mano. Eu acho que é porque tava penso, tá ligado? Quer que eu vou Tenta mais dar pro lado, uma. Renan? Tenta dar uma ajeitada aí agora, Fabinho. E o certo dá pra descarregar direto sem ser na bazuca, velho. Não, é Pra pra dar. virar o Tem que giroleque. dar. Senão o Renan vai ficar pistola ainda comigo. Vou só testar aqui. É por isso que tá com FPS baixo aqui. Ô, Fabinho, Fabinho, agora pelo foi. amor de Deus, não testa não, Fabinho. Agora foi. Pô, não Eu quer achei ligar o que eu negócio, ia. não? O que não quer ligar? Ué. Bora! A melosa? Tá ligado? Ah, Tá tá. ligado aqui pra mim? Tá vermelho? Tá vermelho Pra aqui. mim tá vermelho. Não, é que eu tava apertando o botão errado. Olha o Butina trabalhando. Tá escutando o bichinho? Não, tô Escutando. escutando não. É, o Fabinho quase me matou aqui, mas tá bom. Tenta ver se você consegue consertar minha máquina. Eu consertar? É. Tá, consertei. Aí, ó, obrigado. Agora eu posso voltar pra correr. Pronto. Já é Elvis, fio. Tá, deixa eu desligar esse trem Coloque aqui. esse uma reboque aqui também, galera. Pode pegar o outro lá, hein? Me Mano, preparou. 24 mil, velho. Stanley, Ah. liga o combustível, faz um favor. Vou Ah, tá aproveitar o embalo. precisando também? É, precisando. Agora que eu vi. Pera aí. Vou aproveitar o embalo. Porque como a minha máquina aqui era nova, né? Frota renovada, né, rapaziada? Vai bater. Opa, Eita, pega, passou por cima do Stanley. Tá, liguei, Fabinho. Olha Pra se mim dá. não tá aparecendo. Deixa eu apertar o R aqui. Se Pra eu mim apertar, eu acho também que vai não. encher, ó. Vai encher. Agora apareceu pra mim. Agora foi. Vou lá descarregar a minha agora. Encheu? Tentei. E pau na Tá, máquina. tá enchendo. Eu acho que era aquele bugzinho que sempre tá dando. Mas é só. Aí, já foi, já era. É, tem Thanks. 27% de diesel ainda, mano. Não sei quanto tem que não. Ixi, depois que esvaziar, né, tá lascado, né, velho? Verdade, dependendo do que a gente faz. Tem que Eu ir lá carregar, homem. posso falar uma outra coisa bem séria agora aqui, Stanley? Ah. Acho que nós vamos ter que ir lá cuidar do Rodolfo, rapaz. Não acha? Cara, verdade, não acho Corredor? não, tenho certeza, mano. Vai deixar os porcos É. passando fome, homem. Bom, vamos lá dar um talento no Rodolfo, pesado? Tá, Tá, mas eu pera aí, vou galera, pera carregar aí. a bandeirante aqui, porque tá cheia também, deixa meu coletadeiro descarregando. Pra isso, galera, eu acho que pra tratar do Rodolfo, vai alguém lá com a bazuca. Dá pra ir lá, o restante vai colher, tá ligado? Isso aqui não acaba. Posso tratar ele? Tô com Ah, dó vai dele, lá, o rapaz. Tá porco de é teu covid. mesmo? Aqui, ó. Meu Tem porco, aqui né? na bazuca aqui, então. Vai lá, Então ó. vamos lá. Peguei. Rodolfo, é hoje que as lombrigas vai desgrudar das tripas, rapaz. Não, Ah, não, mas vou não deixar a deixa a colheita. coletadeira aí parada aí, não, homem. Vai me É, atrapalhar a oi. colheita. Coloca. Vai aqui? É, ué. Coloca ela do outro É, lado, vai, ó. Fabinho. E coloca um empregado, até sei lá. Troca o Jubis Creyso. Obrigado. Chama o Passa a Jubis Creyso lá. ser patrão.
ver pro lado pra lá. Deixa eu só desdobrar ela aqui de novo. Eu vou ler pra baixo então. Vamos lá pra baixo, levar pro Subsclayson trabalhar pra nós. Vamos lá pro Subsclayson. Ô, pesada, quem tem dó do Rodolfo, já solta o hashtag Rodolfo, que hoje o bichinho vai comer, rapaziada. Eu tô muito feliz. É, mano. Fica feliz aí, porque logo logo a gente vai coisar ele no Natal, nem sabe como é que é. Ô, rapaz. Ô, não vem. Engorda bastante o Rodolfo aí. Rubinho, deixa eu te falar uma coisa, homem. Quê? Você pode dar um jeito de limpar lá também e pôr água lá pra ele usar que faltando, que é bem legal. É verdade, viu? Tá, eu vou limpar. Vou pegar aquela case pra limpar então, pode ser? Mas e os bodes, mano? Os bodes, será que precisa limpar também? Aproveita e limpa os bodes, você já tá fazendo tudo mesmo? Ó, os bodes lá tá precisando... Não, não tá precisando de limpeza não, Stanley. Não? Nem limpeza? Não. Entendeu? Uma pergunta, antes de alimentar eles, é bom primeiro limpar ou já chegar a alimentar? Limpa primeiro e depois dá o alimento. É, ué. Tá. Porque senão depois não cabe no coxo novo. Tá, eu vou ter que pegar aquela case, então, pra fazer esse serviço. Ô, galera, é a primeira vez que eu vejo o bode não fazer bagunça, mano. Bode sempre tem que fazer alguma bagunça, né? Alguma coisa errada. Verdade, né, mano? É porque o bicho é atentado, mano. Os bichos aqui da nossa fazenda são atentados, tá? Não podemos mentir. Verdade. São atentados demais, gente. Muito atentados. Ah, porque ele tá limpinho, mano. É milagre, velho. Tá limpinho. Sempre tem uma sujeira, entendeu? Eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar o T8 parado, eu nem vou desligar ele, porque vai ser um servicinho rápido. É, eu só não sei onde é que tá essa nossa case agora, rapaz. Vou procurar ela. Eu também, rapaz, não faço ideia. Achei. Ela tá ao lado do monte de calcário antigo nosso, lembra quando a gente tinha aquele montinho de calcário? É isso, é aí na sede, né? É, na sede. É, eu dei um tab nela aí antes. E essa limpeza que eu vou fazer, eu posso jogar de volta pra eles comer? Pode, com certeza, mano. Porco é porco, né, velho? Deixou surdo, mas tá bom. Fabinho, é bom você começar a dar algum sinal pra nós, sabe? Pra colocar o tampo ao ouvido. Ah, o sinal é a palavra porco. Porco? Falou porco pra saber, então? Porco. Meu Deus do céu, rapaz. O duro não é isso. O duro carente não fica surdo, mas a galera fica, né? Desculpa, galera. Eu amo vocês. Não, mas o barulho do porquinho do Fabinho é top, mano, é top. É top. Porquinho tá mais pra porcão. Esse porcão tá meio largo, mas tá bom. Ah, mas esse porcão aí agora tá usando óculos, eu fiquei sabendo. É, tá chique agora. Né? Ah, então era Crazy Califa, Fabinho Califa, agora é Porco Califa. Porco Califa. Porco Califa, ganhei 500 ideias. Uma rapidinho pra limpar, velho. Tirei a ração. Tá aqui de volta, agora é só dar milho pros bichos. Ô, Fabinho, me contaram também que você vai virar cientista, mano. Biólogo, né? Parece? Biólogo? Parece que você pegou o diploma ultimamente aí na faculdade, mano. Ninguém deu moral. Entendeu? Ué, como assim? Biólogo? Ué, mano, me contaram isso aí, velho. Biólogo? Essa aí é a novidade pra mim? É, ué, apareceu lá, mano. Eu vi uma publicação lá do Califa, entendeu? Fabinho, olha os caras da live, o porco moderno. Beleza. Aqui já vai acabar, hein? Ó, aqui tá quase enchendo. Só que tá um tantão pra cima ainda, galera. Infelizmente. Pode isso, Jaguara. O Renan enroscou no Jubiscreis? Não, não enrosquei não, filho. Aqui é motorista, rapaz, respeita. Bom, eu vou aproveitar e vou descarregar, galera, que eu tô 98% e não vai dar, não. Vamos lá, aqui tô indo levar o milho com os porcos aqui. Será que descarrega direto da bazuca, velho? Acho que sim. Falando em bazuca, cadê a outra? Tá aqui. Do meu lado, esquerdo. Tá, peguei. Mano, tá rendendo muito, velho. Eu acho que não vai descarregar direto da bazuca, não, velho. Fabinho, aperta R em cima pra ver. Qual? Aperta R. Cara, tava concentrado. Vocês viram? Eu sou bom pra dar ré, né, pesada, com essas bazucas, né? Vocês viram? Agora cara, manja, falando, pai manja. O Fabinho pra dar ré, ele é profissional, mano. Que dá uma nota, rapaziada, do ré que eu dei com a bazuca aí. Vocês não, viram? O Fabinho é profissional pra dar ré, é o melhor do mundo. Nossa, o milho faltou Fabinho. Ainda. Oi. Tá bom, mano, vocês põem tudo pros porcos, homem. Ué, chega isso. Sério que os porcos pegou tudo? Mano, ainda ficou faltando ainda, tá com 33.400. Não, ficou faltando o quê? Tá bom demais, mano.
Tá Tá bom? louco? Ah, Louco, faltou água, água! nós tá. Água! Não, agora tô procurando. Nós tá colhendo milho pros porcos pra gente vender, mano. Os porcos, coitados. Meu amigo do céu, foi uma bazuca inteira, Stanley. Tá maluco? Eu tenho que vender o Rodolfo mesmo. Não, tem jeito, não. não. Não, vai ter que vender os Rodolfo por aí depois, uai. Esse jeito tá direito, vai falir a Esse fazenda. churrasco de esse churrasco acho que vai sair bem carinho, né? Eu vou lá na caixa da. Não, oxe, tem fertilizante dentro desse tanque de água. Não dá pra colocar água dentro? Ou é só Não, fertilizante tem aqui outro, dentro? tem outro, tinha outro. O Tem vermelho? outro. Cadê o Isso. vermelhão? Vermelhão. Grandão. Cadê ele? Vamos procurar. Pra cá não tá. Parte de baixo aqui finalizei, Stanley. Beleza, agora Ah, tá falta a lá em parte de cima cima perto aqui, da né? caixa d'água, velho. Tá lá em cima perto da caixa d'água. Agora Tô não. sumindo aí. Vermelhão grande e Tá gostoso. sumindo aí, mas já tá fugindo de serviço. Tô falando que tá subindo aí, homem. Que tá sumindo o quê? Falou que tá Falei sumindo, que hein? tá sumindo, não tem nada Aí, de não. Aí, sumindo, Fabinho, quer não. abandonar o serviço. Exatamente. Quando vai rolar Campinense, ficou modelo de. Ficou chave, né? Valeu, Ricardo, pelos bits aí, mano. 50 bits. É Ó, no meio da bit? gravação o cara ganha bits, rapaz. Que coisa mais sexy, né? Por que que escapou na tua colheitadeira aí que você precisa de rebite? Rebite. É Ô, porque ele tá rebite. trabalhando muitas horas, né, Stélio? Então, né? Ô, desgraça, Não, esqueci de Renan. pegar Isso não água. pode, Renan. É da colheitadeira, escapou o rebite. Tem que Eu prender. esqueci água, esqueci de pegar água. Vai se tacar a cabeça no vaso e puxar descarga, mano. Deixa eu fazer a volta. Como é que é? Desgrama, mano. Tacar a cabeça dentro do vaso da descarga? Como assim, Ele mano? já Eu fez vim isso, aqui mano? buscar água, esqueci de pegar Ele água, falou velho. isso. Por que que não quer encher? Será que não tem alguma coisa dentro, não, homem? Não quer encher, velho. Deixa eu fazer a volta. Desgrama mesmo. Só como. Vai na minha. Sai pra lá, esse aqui também. Tá Sai. vendo? Tá Ó, ó. vendo? O Rodolfo tá te dando muito trabalho, tá vendo? Sai. Ah, é. Não quer sair? Você vai ver. Ai, ai. Ele tá brabo lá em Ai! cima, homem. Olha lá. Engraçado é que o Fabinho. Ô Fabinho, já é pra ter terminado a colheita. Vamos, acelera, acelera. Vamos, homem! Desgraça aqui, não quer funcionar? Mano, o que que nós faz? Colheitadeira milionária aí praticamente, né? Parado Toda lá pra você vez ver, ó. eu vou. Mano, Tratar dos sabe o que porcos eu me estresso, aconteceu? velho. Toda Ó, vez que eu vou ele tratar os comprou a porcos. colheitadeira, mal usou a colheitadeira, tá ali parado, não Tá lá tem como parada lá pra fazer nada. você ver. Depois, Não, mano. não, agora eu falei, galera, não tem razão de não dar colheitadeira nova pra ele, porque Eu ele não vou tá pôr mais, o apelido no Fabinho não tá nada. de Renão, aí. Toda vez que eu Ó, vou aí não, fazer mano, essas aí, desgraças de ô. alimentar esses porcos, eu me estresso Ah. nessa. Quem que entendeu, rapaziada? Botar o apelido do Fabinho de Renan. Ah, vai a E aí, merda, vai, Pablo? Stélio, vai. Nossa, agora calma, que eu tô tentando me acalmar. Acho que os Ah, nervos. eu quero saber de uma coisa? Ninguém quer trabalhar aqui, eu vou embora também. Ele tá dando quase horário de almoço ali. Falou pra vocês, fique com Deus, então, Eu tchau. tô bravo. Não, Stélio, eu acho que eu sou a única pessoa na face da Terra que se estressa jogando farm, velho. Simulador de fazenda, mano. Tá ligado? Tu tinha Tipo. carme, mano. Tu tinha carme que já o Jubiscris vai trazer teu Gardenal, aí tu ajeita. Não, guarda não, galera. Eu vou agora colocar aqui água para os porcos. Hoje foi dia de lidar com os porcos, dar milho para eles, limpar o coxo deles e também dar água. Enfim, galera, valeu pelos E de quebrar a 716 cabeça? mil. Mano, nem é 715, agora eu vi que tá 716. Valeu pelos 716 mil inscritos. Quem não for inscrito, se inscreva, ativa também o sininho para não perder nenhuma notificação. E até amanhã com Fazendas Paraná. E tá aí o dia de mexer com os porcos. Valeu, falou, fui. É isso aí, pessoal. Valeu pela companhia mais uma vez, mano. Espero vocês aí para o próximo vídeo. É nóis. Falou, firma.